Tá batendo, só que vai ter uma
por voltar. A gente sente uma saudade do caramba. E a cena do ataque do seu João, até tem uma posse que me segurar. E deu vontade de saber como ela tá. Cada foto eu abro, ela dá seu nome. Eu tô no paixão, eu tô no paixão. Minha vida parou, minha tela não morre. E assim eu vou perder o seu João.
Aí tem coisa errada. Só isso que eu te amo. Na porta do quarto pra dentro trancada. Agora essa próxima sequência aqui também, lá do início da carreira, eu quero ver vocês. Felipe, pega a guitarra e começa vocês, senhor. Não adianta tentar se esconder, porque sei o que encontrar. Vou andar colado em você, onde você for buscar. Até nos seus sonhos vou aparecer, e comigo vai me esquecer. Mais cedo ou mais tarde, chega a notar. Quero te tentar me deixar.
eu te chamo, sei viver sem você. De sucesso, se não agarrou com a mídia. Então. E essa próxima sequência aqui, essa sequência da minha só tem moda boa. Só tem moda boa, moda pra cima, todas elas são um sucesso de moda boa. E a primeira tá igual eu. Eu não tô valendo nada, gente. Eu saio com a minha namorada, pra falar de mim, pra me demorar. Essa menina também, quando eu saio de casa, tudo é tudo que dá pra chupar na casa. Atirando um homem, demorando na minha frente, me sai em cima, tô piso de recente. Leva só uma sopa de mim pra me provocar, sabe que eu estou de frente pra dançar. Vou te ver a minha mulher querer me esconder, a minha mãe se fingindo no poder. A primeira vez ela me confia. Thank you.
Apaixonada, junto com o primeiro A Roça do Sertanejo, que eu quero todo mundo cantando e dançando com a gente. Aproveita. Vocês já estão passados? Caramba, deixa essa mulher. Começa essa sequência que eu vou falar, tá? Começa por aquela apaixonada, que a galera vai cantar tudo, ó. Não adiantou trancar a minha porta, entrou pela janela e me fez prisioneiro das vontades dela. Fiquei de mãos atadas, não pude pedir. Depois saí levando o que tinha mais valor e nessa correria esqueceu o amor. E era Maria Mendonça me ligando, falando: João, Fred,
Acabei de fazer uma música aqui com alguns amigos. Eu preciso que vocês venham aqui na casa agora pra ouvir essa música, porque eu fiz especialmente pra vocês gravarem. Já que vocês estão gravando o DVD agora, eu preciso mostrar essa banda agora pra vocês. E assim eu fiz, eu sou bobo. Maria é uma compositora de mão cheia, vocês todos sabem disso. E assim eu fiz, corri lá pra casa dela, fui ouvir essa música. Quando eu ouvi, foi paixão à primeira vista. Quando eu ouvi, falei, nossa, que moda linda, que coisa maravilhosa, que mensagem importante que a gente vai poder transmitir para algumas pessoas, para as meninas, para as mulheres. Cadê as meninas, mulheres? Mas eu acredito que não seja para todos vocês, não. São para alguns. Até naquele momento eu indaguei a Maria, falei, Maria, será que a gente vai causar mais além do desamor entre as pessoas? O mundo anda tão triste, né? As pessoas separando todos os dias, as brigas constantes que estão acontecendo em todo momento. Ela não, João. Eu acho que é um recado que a gente tem que dar aos meninos que estão sofrendo com abuso de relacionamento, enfim. Se vocês soubessem o poder que vocês têm nas mãos de vocês, vocês próprios dariam mais valor, entenderiam como vocês são fortes, poderosos e conseguem transformar a vida de vocês e de outras pessoas para muito melhor. Vocês sabem disso, vocês são seres iluminados, seres poderosos e conseguem transformar a vida de muitos para muito melhor. E essa música fala disso. E o recado é simples, vou até parar de falar. É o seguinte, esquece esse cara, porque ele não vai mudar. Essa mudança está em suas mãos. É bom pra você. É isso mesmo, meninas. Então, ó. Esquece esse cara, porque a vida continua, viu? Porque será que vou te esquecer e você tá sofrendo? Você tá se esforçando e ele não tá vendo. Ainda alimenta a esperança que ele vai mudar. Ele não vai mudar. We'll be right back.
gente vai trazer tudo, a gente traz a camisa de negócio bem bacana, né? Então a gente é mais animado. Então vamos deixar a galera. Você sabe que nós temos vários projetos de botão. Brasileiro, só botão 1, só botão 2 e por aí vai. E antes de vocês subirem, a gente quer mostrar um pouco desses projetos de botão para vocês. Combinado? Então é o seguinte: hoje é sábado, amanhã é domingo, é hora de festa. É hora de botão com nós. Vamos lá. Bora lá, menino! Toca essa certeza aqui pra gente, vai! Vai! Yeah.
porta me acordou.
Thank you.
é Donato Frederico. Assim, assim, ó. Tapa, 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 barata, tapa, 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 barata, raba, machuca, machuca. Bora, bora, que hoje é dia, eu vou lançar a brava. Chama as amiguinhas que gosta da cachorrada. Bora, bora, que hoje é dia, eu vou lançar a brava. Chama as amiguinhas que gosta da cachorrada. Thank you.
Outra vez,
Fred deixou